Uau, seja bem-vindo a mais esse episódio para o seu desenvolvimento. E no episódio de hoje, a Gi faz uma entrevista com uma pessoa maravilhosa, que é a Heloísa, ex-executiva de multinacional aqui em São Paulo, aqui no Brasil, e que resolveu fazer uma mudança de carreira e foi empreender em nada mais, nada menos que em Nova York, nos Estados Unidos. Dá uma olhada nessa história e assiste até o final e veja, descubra o que essa história tem a ver com você. Se liga que esse episódio tá demais. Valeu! Uau! Seja bem-vindo ao nosso encontro de hoje, a nossa live, tema autoconhecimento e desenvolvimento pessoal. E óbvio, também vamos falar de autoestima, porque eu recebi mais perguntas sobre o tema autoestima. Eu descobri que esse daqui é um tema inesgotável nesse canal de psicologia aplicada à vida. Inclusive, ó, pra elevar a autoestima, eu já tô com uma camiseta lindona aqui, hashtag souau. Você já chega chegando no comentário com a hashtag souau, deixa aí o seu comentário, tomando posse das suas forças, tomando posse de quem você é, porque você nasceu para viver uma vida uauzaça. E hoje nós vamos brincar com os filtros aqui. Vamos começar o quê? Brincando com o filtro da borboleta. Deixa eu ver se eu consigo. Não consigo brincar com o filtro da borboleta. Vocês pediram para eu brincar com alguns filtros, mas, gente, é difícil brincar aqui, viu? Ah, esse daqui consigo? Não consigo. Olha, Vou tentar. Com o do minha melhor versão eu consigo. Vou deixar aqui rodando na minha cabeça, então, o filtro minha melhor versão. Vamos falar de autoestima? Vamos falar de autoconhecimento? Vamos falar de desenvolvimento pessoal? Inclusive, a gente tem uma convidada maravilhosa. Ela vai contar, assim, uma história pra você que a gente vai se divertir, a gente vai aprender juntos nesse nosso encontro de hoje. Você que tá comigo ao vivo pelo Instagram, seja bem-vindo. Você que tá comigo no replay, seja no YouTube, na fanpage ou no nosso Wowcast, aproveite todo esse conteúdo. Esse momento é o seu momento de você se desenvolver, de você investir o seu tempo no seu desenvolvimento pessoal, de você crescer. Nós nascemos para crescer, nós nascemos para nos desenvolvermos. E é exatamente sobre isso que a gente vai falar nessa live de hoje. Deixa eu tirar o filtro, gente, porque senão me desconcentro com o negocinho rodando aqui na minha cabeça. Ah, eu tô gostando aqui dos comentários. É isso aí, Joãozinho. Hashtag sou uau. Quero ser uau. Muito bem, muito bem. Que bom que conseguiu. Tem gente falando aqui, ó. Que bom que eu consegui estar ao vivo. Hoje eu quero falar pra você, em especial, assim, óbvio, não consigo aprofundar, igual é dentro do Minha Melhor Versão, que é o curso online. Depois, se você quiser, eu falo um pouco pra você também. Mas eu quero falar pra você dos três conceitos ligados ao eu. Que conceitos são esses? Autoconhecimento, autoimagem e autoestima. Autoconhecimento é você saber de você, é você saber quais são suas forças, é você saber o que dispara em você certas emoções, por exemplo, o que te irrita, o que te deixa feliz, o que te deixa bravo. É você saber de você. Quanto maior for seu autoconhecimento, maior sua chance de alcançar o seu objetivo. Por quê, Gi? Por que funciona assim? Porque se você sabe quais são suas forças, se você sabe no que você é bom, se você sabe o que você não é tão bom assim, que você tá precisando melhorar, que você tá precisando desenvolver, você vai lá e usa suas forças, você vai lá e faz seu plano de desenvolvimento e vai lá e caminha para alcançar o seu objetivo. É por isso que autoconhecimento é tão importante. E eu confesso pra você que por um tempo, assim, falar de autoconhecimento meio que caiu no descrédito. Era tanta gente falando de autoconhecimento, mas não adianta, isso é a base da psicologia. Quando você vai fazer um processo terapêutico e você fala, você conversa com um psicólogo e ele vai fazer umas perguntas certas pra você, aquilo vai trazendo clareza pra você, aquilo vai te ajudando a tomar consciência do jeito que você faz, do jeito que você pensa, do jeito que você age. E isso é libertador. O autoconhecimento é libertador. Inclusive, agora há pouco, eu fiz uma aula PPP. O que é aula PPP? É Psicologia para Profissionais. E eu falei exatamente sobre isso, porque autoconhecimento não é importante só para quem não é psicólogo ou para quem é leigo e está buscando se desenvolver. Para nós psicólogos, para nós profissionais que trabalhamos desenvolvendo pessoas, isso daqui é extremamente importante. Inclusive, você conhece alguém que trabalha desenvolvendo pessoas? Coloca aqui pra mim nos comentários. Ou se é você, coloca aí hashtag sou eu. Dentro do Minha Melhor Versão, eu aprofundo de uma forma super, super didática e de uma forma
como é que eu vou te dizer, muito sensível sobre esses três pontos. Em especial, a aula de autoimagem, para mim, é uma das mais profundas, porque a gente começa a entender por que, que a gente tem alguns traumas. E esses três conceitos, o autoconhecimento, a autoimagem e a autoestima, eles estão muito interligados. Então, autoconhecimento eu expliquei para você, autoimagem é a forma que você se vê. E aí tem pessoas, por exemplo, que são super competentes, que são criativas, que são incríveis, que são uau, mas não se vê assim. Mas não se acha assim. Mas se vê insegura, se vê pequena, se vê inferior. Então, o autoconhecimento caminha junto com a autoimagem, que é a forma que você se vê, e pode ser que a sua autoimagem esteja distorcida, e junto com a autoestima, que é o valor que você se dá, é o quanto você se gosta. Esses três pontos, eles influenciam em tudo na sua vida, na sua carreira, nos seus relacionamentos pessoais, profissionais, influencia numa reunião se você se posiciona ou não, influencia na sua comunicação se ela é passiva e você engole sapo, ou se ela é assertiva e você se coloca respeitando a si, respeitando o outro, ou se ela é agressiva e você fala na lata o que você pensa. Esses três conceitos, eles estão relacionados a tudo. E hoje, em especial, eu quero falar bastante pra você sobre a importância do autoconhecimento. Deixa eu já ver se a minha convidada tá aqui, pra eu poder trazê-la. Gente, é uma pessoa incrível, vocês vão amar. Eu tenho certeza. Ah, eu tenho um recado bem importante. Na quinta-feira, a gente tinha deixado agendado também uma live pro meio-dia 30 no Instagram. E eu troquei o horário. Por que que eu troquei o horário? Vai ser 7h30 da manhã. Ô, loucos, de 7h30 da manhã a 7h30 da manhã. Porque no final da live, nós vamos fazer atividade física juntos. A nossa convidada é educadora física, trabalha com isso. Então, você pode ficar com roupa de academia, tá? Que no final da live nós vamos fazer atividade física juntos. Pelo menos 15 minutos. Então você se prepara e já tô avisando antes que a gente vai trocar o horário da nossa live. E essa live que eu tô agora com você, esse conteúdo é gratuito. O conteúdo de quinta-feira vai ser gratuito pra você também. Por que que é gratuito pra você? Porque tem uma empresa por trás, que é o UAU Desenvolvimento Humano, que patrocina esse conhecimento pra você. Então, ó, já deixa aqui nos comentários, hashtag gratidão UAUzaça. Inclusive, foi trabalhando com a nossa empresa de treinamento e desenvolvimento que eu conheci essa pessoa maravilhosa. Deixa eu trazer minha convidada pra você. Tenho certeza que vou mostrar quem tá aqui do meu lado na live. Se é que ela não vai sair daqui antes, né? Aguardando, Heloísa Araújo. Oi, Helo! Oi, tudo bem? Ai, que saudade de você! Pois é, quanto tempo, ai, né? Ô, gente, essa live é internacional, gente. Helo, direto conta, de Nova York. Conta onde você está, conta como é que foi que a gente se conheceu. Ah, bom, a gente se conheceu há 6 anos atrás. Nossa, não, gente, sete anos atrás. Eu sou. 7 anos atrás, porque foi em 2013, junho de 2013. É, eu recebi um convite para participar de um treinamento seu em São Paulo, que foi o treinamento de oratória. Nossa. E aí foi um treinamento maravilhoso, realmente divisor de águas na minha vida. Tanto conhecendo você e o Júnior, que são pessoas maravilhosas, que me ensinaram muito. E que também fizeram parte dessa decisão de eu mudar para os Estados Unidos. Gente! E depois gente, desse... a Elô tá em Nova York, gente! Ah, eu estou em Nova York! Estou em Nova York. E aí, depois desse treinamento, surgiu... Aí você me convidou para ir com vocês pro treinamento do Tony. E aí nós participamos juntos e isso foi todo o início da mudança da minha carreira, da mudança da minha vida e mudar para cá, para os Estados Unidos, para Nova York. O que que você fazia quando a gente se conheceu? E depois conta o que é que você faz hoje. Eu trabalhava numa empresa de autopeças multinacional, BorgWarner, na cidade de Itatiba, interior de São Paulo. Eu era analista de RH. Eu trabalhava com comunicação e treinamento. Por isso que eu participei do treinamento de oratória. E hoje eu trabalho aqui em Nova York com cachorros. Eu tenho uma pequena empresa de cachorro para caminhar cachorros. Então, nós passeamos, levamos os cachorros para passear no parque. Que esse é um serviço diferenciado que existe e é muito forte aqui na cidade de Nova York. Como as pessoas moram em apartamento, não tem quintal...
Então é isso que eu faço aqui. Gente, agora o Elô, meu Deus do céu, eu lembro quando você contou pra mim, eu tipo, oi? Meu Deus do céu, é uma mudança de carreira muito, muito grande. Né? E inclusive mudança de país. Eu lembro, gente, de quando eu passava, a gente fazia uns treinamentos lá na empresa que a Elô trabalhava, e depois eu já o que estrategicamente ia dar uma carona para Elô, porque a mãe de Elô, você não acredita. Eu saía de lá com uma marmita. Você lembra disso, Elô? De coxinha. De coxinha, gente, meu Deus do céu, vontade de comer coxinha, ainda mais coxinha da sua mãe. E eu falava assim, o que que é isso? Eu falei, não, amor, ela tá dando, a gente não pode negar. É falta de educação, né? Que Com saudade. certeza. Mas, Eloy, assim, é uma mudança de carreira muito grande, né? E eu quero que você fale um pouquinho a importância do autoconhecimento, de você ter se desenvolvido, de você ter olhado para você mesmo, ao ponto de tomar uma decisão como essa. Para mim, a maior mudança foi a questão de trabalhar interno, porque quando eu trabalhava nas empresas, eu trabalhava interna, dentro de uma sala. Muitas vezes eu começava o dia que estava amanhecendo, eu saía de lá, o dia já tinha escurecido. Quando eu vim para cá, eu me senti com liberdade, porque eu via a luz do dia, eu via as belezas naturais e trabalhar no parque, no Central Park. Então, essa foi a maior diferença para mim. O desafio, maior desafio, foi a questão do idioma. Porque por mais que eu estudei inglês no Brasil, quando a gente chega aqui é totalmente diferente. Então, no começo eu ficava muito insegura. Mas aí eu tentava colocar tudo que eu aprendi em prática e saber, e todos os dias tentava ser a minha melhor versão, buscar aprender mais. No começo eu não fazia aula de inglês aqui, eu não fui na escola, então eu estudava sozinha. Então, eu tinha dúvida, eu ia na internet, o celular na mão o tempo todo. Mas isso foi para mim muito importante, foi crucial. Então, o meu maior aprendizado aqui foi a questão do inglês e saber que eu podia fazer as coisas sozinha e vencer essa barreira, essa limitação, porque foi tudo ao mesmo tempo. Eu mudei de país, eu nunca tinha saído do Brasil. Eu mudei de país, eu nunca tinha morado sozinha. Eu vim morar sozinha, não tinha família perto, nada. E num trabalho totalmente diferente. Gente, louco, né? Fala, não, É. fala. Você que tá aqui com a gente agora, ao vivo no replay, não importa. Fala pra mim qual reação você tem ao ouvir essa história da Elô. O Elô, faz muito tempo que a gente não se vê, né? A hora que passar tudo isso. Júnior Souza, quero ir pra Nova York visitar a Elô. Com Né? certeza. Porque, meu Deus, faz muito tempo que eu não te vejo mesmo. Eu tô tão feliz da gente estar aqui fazendo essa live, muito feliz mesmo, porque eu me sinto assim, ó, pertinho de você, de verdade. E fala pra mim assim, ó, na minha opinião e o que eu vejo principalmente com os meus alunos, tanto nas empresas que eu atendo, quanto os alunos do online, é que o autoconhecimento, ele pode ser super positivo se você se conhece. Sabe quais são as suas forças e como você fez? Putz, isso daqui em mim não é tão bom assim, não. No caso do idioma, então eu vou lá e eu vou buscar me desenvolver. Ah, mas eu não posso para uma escola agora. Não, peraí, o que que eu posso fazer para me desenvolver? E aí ele te coloca em ação, que você vai lá e faz. Ou, algumas vezes, dependendo do jeito que ele é conduzido, ele pode ser perigoso. Exemplo: ah, não, mas eu sou assim mesmo. Eu sempre fui assim. E aí esse autoconhecimento fake faz a pessoa ficar estagnada, pastando na vida e cheia de justificativa. Não, eu sou assim, minha família é assim, minha educação foi assim. Você sempre investiu no seu desenvolvimento, né? Sempre buscou estar aberto, assim. E tá aí hoje numa carreira completamente diferente da que você trilhou um tempão. Como é que você vê esse diferenciar do autoconhecimento que te coloca para viver sua melhor versão e do autoconhecimento que te coloca estagnado na vida? É, quando a pessoa fica realmente, ah, eu nasci assim, eu sou assim, como a Gabriela que fala no Brasil, né? A vida não vai para frente e nada melhora. E é a questão muito eu acho que é relacionado à autoestima. É, até isso é uma coisa que eu descobri dentro do curso Minha Melhor Versão. Porque eu sempre achei que a minha autoestima era alta, porque eu era super autossuficiente. Mas depois eu descobri que não. Isso era apenas como uma proteção, uma barreira de proteção que eu fazia
para que as pessoas não se aproximassem de mim. Então, eu justamente, eu sempre fui muito determinada e muito direta. E eu tinha uma comunicação agressiva, não deixando que as pessoas se aproximassem de mim. Falava, não, eu sou assim, então se você quiser, você vem, mas você já sabe o que te espera. E depois eu vi que não, porque como eu tinha esse medo de me relacionar, de ser criticada, eu tinha essa atitude. E com o tempo eu fui me desenvolvendo. Então isso fez com que eu melhorasse e não ficasse estagnada. Que não deixasse minha vida ficar voltando para trás. Isso foi elevando as minhas possibilidades e abrindo portas para mim. Maravilhosa. E que portas, né, amada? Que empresária em Nova York. Tchau, segura ela. Passeando no Central Park. Tchau, entendeu? Tá bom pra você? Eu vou falar, viu? Ô, Elô, você me conhece do presencial antes de internet. Que ano mesmo que você falou? Foi o quê? 2013? 2013 e foi 2014 que você começou com esse projeto. É. Gente, olha... A Elô me conhece antes disso. Quando né? você só tinha Elô... aqui na ideia de fazer, que eu lembro da live que você fez com o Júnior, que você falava assim, que você falou pra ele, ah, a gente vai fazer encaminhadinha na internet. Ele, não. E eu lembro exatamente disso. Você falando, ai, que a gente vai começar a fazer as coisas assim. Eu falei, ah, é legal, mas vai demorar um tempinho, né? Mas eu sabia que ia dar certo. Pois é, eu quero perguntar assim, ó, você me conhece. Uhum. Antes da internet, você me conhece na internet, porque hoje a gente só se vê online. Sim. E você é aluna minha melhor versão. Qual é a diferença da Gi? Não tem. Quando você assiste lá meu curso, o que você pensa? Não, é como se eu tivesse com você. A única coisa é que você não me escuta. Mas eu posso entrar em contato com você através da internet, mandar mensagem, alguma coisa. Mas o que você é no presencial, toda a sua energia, toda a sua, o seu envolvimento, que você consegue envolver os seus alunos, e o treinamento não é uma coisa maçante. E mesmo, porque muitas pessoas têm esse bloqueio, pensam assim, ai, mas o treinamento online não vai ser a mesma coisa, não vou ter a mesma entrega, não vou conseguir adquirir o mesmo conhecimento. Não, adquire sim, é a mesma coisa, porque a Gi tem uma energia super elevada, ela consegue envolver e você consegue adquirir tudo, sintetizar, e os exercícios do To Do é a mesma coisa, e que é super importante. E outra, quando você faz a pergunta no final de cada bloco, quais foram os seus aprendizados? No começo, quando eu fiz a primeira vez o curso, eu ficava pensando, mas para que serve isso no presencial? Para que serve isso? Tem que ficar fazendo aprendizado, eu já aprendi. Mas depois eu vi que não, é realmente a repetição. E isso faz com que a gente sintetize o aprendizado na nossa cabeça. Então, é muito importante responder essas perguntas que você faz. Eu fico muito feliz de ouvir isso mesmo, gente, porque para mim isso é tão importante e é o que eu falo para os meus alunos, principalmente para quem quer vir para a internet. Assim, ó, se você for você, tipo hoje, Elô, eu tô com uma espinha. Olha o tamanho, Elô. Gente, isso não é uma espinha. Isso é um chifre de unicórnio no queixo, entendeu? Eu pensei, meu Deus, mas é o que eu... Vou fazer o quê? É o que tem. E, inclusive, eu fiz questão de não passar base nem nada. Isso aqui é minha cara, eu só tô com corretivo e um rímel. Porque é o que tem pra hoje. Mas se você é o que você é na sua vida, e a hora que você liga a câmera, você é a mesma pessoa, é muito mais fácil. Porque você não gasta energia interpretando um papel, você entendeu? Isso é maravilhoso. Elô, eu vi várias mensagens aqui, gente. Já eu venho para as perguntas. Pode deixar a pergunta que a gente vai responder. Em especial, Elô, que é a convidada. Tem pessoas que investem muito em cursos técnicos. Por exemplo, num curso de inglês. Ou, sei lá, num curso de Excel avançado. Em alguma coisa que, entre aspas, vai agregar no currículo dela. As pessoas falam assim, tem certificado? Eu falo, gente, certificado serve pra nada nessa vida. Não. Serve ao seu comportamento, mas tudo bem, né? Pra quem fica nessa pegada de, ah, eu vou gastar dinheiro comigo, eu vou fazer um curso pra viver a minha melhor versão, na sua opinião, por que que é importante uma pessoa investir em si, no seu desenvolvimento pessoal? Por que que é importante ela se desenvolver?
Porque isso, o que faz com que a pessoa consiga um emprego? Porque hoje muitas pessoas perguntam do certificado, que antigamente, que eu trabalhava em RH, tudo, e passei por vários processos seletivos, as empresas realmente pediam certificado e ainda às vezes pede. Mas o importante é quando você demonstra, é o que você fala, são as suas atitudes, é realmente o seu comportamento. E isso você adquire investindo em si mesma. Eu mesma fiz vários cursos no início da minha carreira que eu nunca usei. Fiz curso de escrituração fiscal. Para quê? Porque eu falei, ai, é para ter. Realmente para ter, mas eu não lembro de nada. O que você tem que investir em um curso que realmente você vá aplicar na sua vida, que vá te agregar algo. Porque se você não pratica, se não utiliza, não vai fazer nenhuma diferença. Então, É bem esse isso. tipo de esse curso que você tem, de, a minha melhor versão, é um curso de desenvolvimento pessoal, é de comportamento, é de pensamento, sentimento, relacionamento familiar, relacionamento com os amigos, relacionamento amoroso, é tudo. Por quê? Porque é o seu comportamento, é as suas atitudes, é como você fala, é como você pensa. Então, isso sim faz a diferença na vida profissional. Ter o E faz mesmo. autocontrole. É, a comunicação assertiva, ter autocontrole, tudo isso é interligado na inteligência emocional. Quando você não consegue controlar suas emoções, não adianta você ser a pessoa mais inteligente do mundo. Se você é uma pessoa explosiva, você não consegue transparecer, transpassar o seu conhecimento, que nada vai fazer diferença. Às vezes você até consegue uma outra proposta, mas na primeira oportunidade você roda, porque ninguém quer uma pessoa assim na equipe. Ô, Não. Elô, eu vi aqui o comentário da Adriana, ela falou: eu amo os exercícios do Tio Du. Gente, Tio Du, só quem é aluno para saber, tá? Mas, Elô, qual foi sua reação, falar a verdade, quando você viu eu fazer no presencial, isso lá em 1900 bolinha, o Tio Du? E depois, qual foi a sua reação na hora que você abriu o Minha Melhor Versão e você falou: a Gi tá fazendo o to-do aqui também. Fala pra gente. Foi muito engraçado, porque quando eu fui a primeira vez, eu participei junto com um estagiário da empresa da área de marketing. E ele era super tímido, super. E o curso foram 2 dias e meio, se eu não me engano. E ainda o tudo que você fazia era a música do Maroon 5, do Move Do Like Moves Jagger. Like Jagger. Aí quando você falou para todo mundo, levanta! Aí eu falei, gente. E aí eu ficava assim, mas não era um curso de oratório? Eu pensei que a gente fosse lá fazer apresentação, pegar o um microfone, né? Aí, não, levanta todo mundo, se solta, sacode, move tudo, as suas. Aí eu achava que era uma coisa meio doida, mas foi muito engraçado, porque quando a gente entrou no carro para ir embora, porque o curso foi em São Paulo, quando nós entramos no carro para ir embora, a gente foi tocando a playlist do treinamento. E aí, quando eu abri o curso Minha Melhor Versão e vi que tinha, foi uma emoção, porque volta tudo o que foi vivido antes. Então, foi muito gostoso. E saber que realmente tem essa continuidade. Não é online, mas é um conteúdo. E o bom é que a gente pode repetir quantas vezes quiser. Se tem dúvida, volta. E se quer exercitar mais uma outra parte. E fora todo o suporte técnico, né? Que tem o Júnior, você. E às vezes as pessoas mandam mensagem. Você sempre tenta responder todas as mensagens. Então. Tem um ganho muito grande. Do que, por exemplo, no presencial, às vezes o contato é muito mais difícil. Agora a internet ajuda bastante. Pois é, até assim, longe desse jeito, né? Eu tô vendo que tem vários alunos aqui mandando mensagem, eu vou interagir com vocês agora. Inclusive, teve uma pessoa, eu não me lembro o nome, perdi aqui nos comentários, que ela falou assim: puxa, eu tô precisando me afastar de algumas pessoas que têm essa síndrome de Gabriela aí, né? Elu, as pessoas que a gente convive, pode nos ajudar ou nos atrapalhar? Sim, muito. Com certeza. A gente, muitas vezes, quando nós não adquirimos esse conhecimento, não percebe que as pessoas negativas, as pessoas que sempre reclamam e que estão estagnadas, o quanto pode nos atrapalhar. Tem também toda a questão do seu ambiente, né? E num dos cursos que eu fiz, eu acredito que até você também já tenha falado, que nós somos o resultado das cinco pessoas das quais a gente convive, mais convive.
Então, ou não que a gente precise cortar os relacionamentos, mas que a gente precisa buscar pessoas que tenham o mesmo objetivo que você, ou que estão acima de você, do que você está buscando. Que até eu lembro que umas semanas atrás você tinha colocado a caixinha de perguntas, quem queria saber sobre mentoring, né? E eu perguntei para você a questão do mentoring, que desde a pandemia eu venho estudando bastante. Eu falei, eu acho que eu preciso de alguma coisa para me ajudar. E eu estava na dúvida, e você falou assim: não, o mentoring é a pessoa que faz o que você quer fazer, que já realizou, né? Então, que vai te ajudar a trilhar o caminho. Exatamente. Então, por exemplo, se eu tenho. Se eu quero. Vou falar o caso de alguns alunos. A Nina, por exemplo. A Nina Secrets, ela é uma super influenciadora. Que eu entendo do nicho dela? Praticamente nada. Inclusive, eu aprendo com ela. E aí, ela queria lançar o seu primeiro curso online. Eu poderia ser a mentora dela? Poderia, né? Ah, Gi, eu quero começar a gravar meus cursos, eu quero começar a gravar meus vídeos, eu quero a sua mentoria para eu organizar todo o meu conteúdo, para eu montar as minhas lives, meus conteúdos. Eu posso fazer mentoria com isso? Posso. Eu posso fazer uma mentoria com, por exemplo, uma pessoa que está pensando em mudar de carreira, tá? E que está confusa se ela muda de carreira ou não. A Elo já passou por mudança de carreira. Ela pode ser uma mentora para isso? Pode. Então, o mentor, ele sempre, ele vai te dizer o caminho das pedras. Ele vai usar de psicologia, ele vai usar de coaching, ele vai usar de várias coisas. Mas ele tem que ter trilhado aquele caminho das pedras que você quer trilhar. Vamos supor que eu falo assim para Elo: Elo, eu quero mudar para os Estados Unidos e montar uma empresa aí. Se eu for fazer tudo isso sozinha, eu vou gastar mais tempo, eu vou gastar mais energia e eu vou cometer mais erros. Agora, a Elo pode fazer mentoria comigo a respeito disso? Pode. Ela vai dizer assim para mim: Gina, primeira sessão, ó, o que você precisa fazer, o primeiro passo é esse. Vou lá e faço. Segunda sessão. Então, isso é ser um mentor. Mas esse ponto da gente poder se conectar na internet, trocar informações, gente, isso é o ausaço. E você investir em você, você vai levar para o resto da vida. Você pode mudar de carreira, né? Mas você vai usar isso para o resto da vida, porque são habilidades sua que você vai usar em qualquer relacionamento, como a Elô falou para a gente. O Elô, falando em aulas e tal, como você falou, de assistir a hora que você quiser, teve alguma aula assim que te marcou em especial, que você assistiu mais de uma vez, ou que você falou, putz, isso aqui foi para mim? Teve alguma? A da comunicação. Porque a comunicação assertiva, passiva e agressiva. Que, como eu falei antes, eu tinha comunicação agressiva. Quando eu comecei a trabalhar com RH, ter mais contato com psicólogas, tudo que até então eu não tinha muito conhecimento, mas as psicólogas que trabalhavam comigo sempre iam me direcionando, eu fui fazendo cursos. E com o tempo eu passei a ter comunicação passiva. Então eu saí da agressiva e fui para a passiva. Eu ficava respirando para que eu não agredisse ninguém. E agora eu cheguei na comunicação assertiva. Ela Então, não quando eu. cuspia mais mesmo, mas engolia É, sapo. e ficava lá, passando mal, né? E agora eu cheguei na comunicação assertiva. Então, a hora que eu assisti, eu falei, nossa, exatamente isso. E quando eu estava na comunicação passiva, eu não entendia que eu estava na comunicação passiva, não sabia que aquilo estava me afetando. E as coisas foram ficando difíceis, porque chega um momento que parece que você vai explodir de tudo que você guarda. E quando eu passei a ter a comunicação passiva, que eu comecei a me desenvolver mais, aí eu me sinto muito melhor, eu vejo como as pessoas me entendem muito mais fácil e ninguém fica ofendido. Todo mundo ganha. Pois é, né? E olha só, a comunicação agressiva, Elo, a gente identifica facinho, né? A passiva, não. Até porque a agressiva, ela é mais. As pessoas se afastam, mas a passiva é muito legal você, entre aspas, conviver com alguém passiva, né? Então, tem uma Aceita amiga que é tudo, né? passiva, sempre faz o que eu quero, nunca o que a minha amiga quer. E a outra pessoa é bem isso mesmo, ela vai sofrendo e ela nem percebe que ela tá sofrendo. Gente, eu tô procurando aqui as perguntas porque pulou na tela, é muito rápido. E tem vários oi pra você aqui, viu, Elô? Tem vários ois. A Thalita, Ai, que legal. maravilhosa, a Ju, Cássia, a Andréia tá aqui.
Deixa eu ver aqui se eu encontro as perguntas. Ah, meu Deus do céu, sua mãe tá aqui, eu não acredito. Uhum, ela falou, já pode pedir a encomenda da coxinha. Ô, tia do céu, manda umas coxinhas pra mim pelo correio, tia do céu. Gente, você sabe que mãe de amiga é tia, né? Não tem jeito. Que é isso aí? Não sei. Ah, virou a tela. Será? Voltou. Ah. Aí, deixa eu ver aqui. Ah, oi, Gi, sua linda, passando para te desejar uma ótima tarde, que seu trabalho é incrível. Beijo, maravilhosa. É aluna também, essa daqui. Dá um gás em realizar meus sonhos e ouvir essa história. O doutora Magia falou. O Elo, como é que você. A Elo de hoje. Primeiro, deixa eu fazer outra pergunta, assim. Qual foi o principal medo ou sentimento, sei lá, insegurança, que você teve que ultrapassar para estar aí hoje realizando esse seu sonho? Medo de não dar certo. Mas o meu medo maior é de chegar aqui e realmente não dar certo e ter que voltar. E no começo foi super fácil? Não. Nossa, muito difícil, muito. E cada um tem uma experiência diferente. Todo mundo que vem para cá conta a sua experiência. Por mais fácil que seja, é difícil. Morar com pessoas que você não conhece, que têm costumes diferentes, é difícil. Estar aqui sozinha é difícil. Por mais que tenha a internet que facilita, né? Eu falo com os meus pais, FaceTime, tudo. Mas você não tem ninguém. Nessa pandemia, então, que tem que ficar trancado dentro de casa, não pode sair na rua. Então, é difícil. Mas tem o lado bom também, o lado do crescimento, do autodesenvolvimento, de saber que eu sou capaz, eu venci várias barreiras, né? Descobri a força interna. Então, tem muitos ganhos. Eu vejo mais ganhos do que perdas. Maravilhosa, maravilhosa mesmo. Gente, vou te contar que tá cheio de aluno efetual aqui nos comentários, dizendo que quer ir te visitar também. Tudo amizade genuína, viu? Tudo amizade. Ótimo. Eu já Fazer vi tudo aqui, ó. quando abrir aqui a fronteira, né? Vai estar ótimo. Ah, meu Deus do céu, olha, de verdade, tem muitos alunos aqui, a Glaucia, a Thalita, o canal, tá, ó, muitos, muitos mesmo. Deixa eu ver aqui, gente. Tinha uma pergunta super interessante, eu perdi. Eu vou pedir para você que mandou a pergunta e eu perdi aqui nos comentários, manda de novo para ficar mais fácil para eu responder a sua pergunta. A Drica, ela falou assim: gostei desse reconhecimento de estar estagnada, é o que eu quero para mim. Elô, uma pessoa que está agora nos acompanhando nesse conteúdo e pensar, putz, eu estou estagnada, eu parei aqui. Que dica que você dá para essa pessoa? Começa agora. Terminando essa live, já entra no seu canal do YouTube, veja qual é o tema que você precisa se desenvolver melhor, porque no seu canal do YouTube tem vários vídeos e assiste. Porque quando, vamos supor que a pessoa precisa desenvolver a questão de falar o não. Ela assiste um vídeo e aquilo vai tocar no que ela está vivendo. Então já vai dar uma motivação, já vai dar uma energia para que ela continue buscando. Então não espera amanhã. Sem procrastinação, que a procrastinação não leva a nada. É Já isso começa já. aí. É isso aí. Ó, a Tenório Ogi 2019 falou: online é um ótimo recurso, é mesmo. E a acho que é Elia, Eliara, ela falou assim: como é que é essa síndrome de Gabriela? Como é que é, Elô? Conta aí. É achar que você não tem, você não consegue mudar. O que você é, você nasceu assim, você é uma pessoa que tem dificuldade de aprendizado, você é uma pessoa que tem dificuldade de relacionamento, você é uma pessoa que não consegue aprender matemática e não se esforça para mudar. Eu sou assim, como se fosse uma porta de madeira e que nenhum machado pudesse quebrar no meio e transformar numa cadeira. É, gente, até depois um monte de gente comentou aqui aquela musiquinha, né? Eu cresci assim, não sei que lá assim, você é sempre assim, ô É, Gabriela. Então, assim, exatamente. nós podemos mudar, nós podemos crescer, nós podemos nos desenvolver, inclusive mudar de carreira, inclusive, mas não é assim, ó, do nada. Elô, como é que foi assim o processo de tomada de decisão para você
ter essa mudança na sua vida? Foi aos poucos, porque tudo, eu sou uma pessoa que eu faço planejamento. Ah, Nala passando lá no fundo. Ah, era ela que eu ia mostrar. Ali, ó, gente. Eu vi ela vindo bem devagarzinho. Aqui. Alô, oi, família. É. Então, eu planejo as coisas e eu faço um planejamento. Por exemplo, eu vim pra cá a primeira vez em 2013, né? Que foi o curso do Tony que eu comentei. Nessa época, meu irmão estava morando aqui, eu conheci um pouquinho da cidade. Então, eu olhei assim e falei, não parece mal. Parece São Paulo. Depois, parece São Paulo um pouco maior, né? Parece São Paulo um pouco maior, mas eu acho mais seguro também. E só o idioma, detalhe. É. Aí, em 2014, eu falei, eu vou de novo para ver como é que é. Aí, eu vim com a minha cunhada, a gente ficou um mês. Eu falei, eu gostei. Então, eu vou vir de novo. Aí, eu fiz o planejamento que dentro de 6 meses eu viria para cá para ficar 5 meses e viver como uma pessoa vive aqui. Um imigrante vive aqui. Então, eu iria trabalhar e morar num quarto e ver como eu ia me adaptar. Que foi quando eu vim em 2015. Fiquei aqui 5 meses, me adaptei bem. Eu falei, não, tá legal. Nessa época, eu não tive assim, muitos desafios, até porque como era uma experiência, estava tudo bem. Então, eu decidi, falei, não, gostei, vai dar certo. Aí, eu vim em 2016. Então, eu fiz todo o processo, né, de desligamento das coisas do Brasil e tudo, e vim para cá em 2016. Então, eu vou fazendo pequenas experiências. Eu não mudo de uma vez. E até quando a pessoa vai mudar drasticamente, como eu mudei, eu aconselho fazer isso, fazer pequenas experiências para ver realmente se é isso que você quer, se você vai se adaptar. Porque são mudanças muito bruscas. Eu concordo. Então, é preciso. É preciso. E não é para todo mundo. Tem não uma é. História que é assim, ó. Ah, você vai mudar, queima a ponte, explode a ponte. Não queima, não. Não queima, não. Você não sabe o dia de amanhã, não explode nada. Você entendeu? Exatamente. Faça o planejamento, se conheça. E não tem que explodir nada. Tem que explodir porcaria nenhuma. Falando em explodir... Tem várias pessoas que perguntaram como não ser explosiva. Você falou que antes você tinha uma comunicação agressiva, passou para passiva e hoje é assertiva. Para quem percebe que tem uma comunicação mais explosiva, que dica que você dá? Que você usou com você e deu certo? Respira. Quando a pessoa fala alguma coisa, primeiro você respira, né? E aí, se você sentiu que ela te disse alguma coisa como uma alfinetada... Você tem que olhar pelo outro lado, né? E talvez não seja aquele momento para responder. Você pode falar para a pessoa, olha, eu vou pensar e eu te respondo depois. Não tem problema nenhum você falar com ela depois. Você não precisa responder na hora. Principalmente quando o clima está muito quente, né? Então é melhor deixar os ânimos acalmarem. Mas a respiração, né? E pensar também... É, como você já citou, qual é o resultado que você quer com essa conversa? Então, qual vai ser o resultado que você vai atingir com essa resposta? Vai ser o resultado bom ou o resultado ruim? É este resultado que você quer? Se é, tudo bem. Se não, então espera e muda. Muda a forma. Não tem problema nenhum. Aluna aplicada, viu? Já acabei de descobrir. Aluna aplicada. A Regiane. Posso ganhar o meu certificado. Vou levar pessoalmente. Isso. Ó, a Rejane, ela falou assim, ixi, eu já fiz tantos cursos, só gastei dinheiro e não saí do canto. É, eu vejo que tem gente que tem receio mesmo, ainda mais de investir num curso online, né? Pra quem tem medo de investir, faço ou não faço minha melhor versão? O que que você pode dizer? Faz. Não tenha medo, arrisca. Perder, você não vai perder. Vai ter ganhos. Não vai ter perda, vai falar, ah, vou perder meu tempo. Não, não vai perder porque você vai adquirir. Alguma coisa vai te abrir, você vai adquirir algum conhecimento. O dinheiro é um dinheiro que é um investido. Tudo que você investe em si mesmo, no seu conhecimento, é sempre um investimento, que no futuro vai te trazer algum retorno. Então, eu falo que sim. Ainda mais aproveita, ó, mês de junho, R$600 de desconto. Ah, não é um descontão. E julho, esse cupom de desconto sai do ar e aí volta o valor normal do Minha Melhor Versão, que é R$ 997. Hoje,
ele tá por R$397 à vista, R$600 de desconto. Se você quiser, você pode parcelar, tem um ajuste, fica 12 vezes de R$38,68, tá? No seu cartão de crédito. A Bruna, ela falou assim, Gi, pode nos ensinar um exercício prático de autoconhecimento? Bruna, foi por isso que eu fiz o filtro Minha Melhor Versão. Nós, na UAU Desenvolvimento Humano, investimos uma grana, não foi baratinho, tá? Foi uma grana para fazer um filtro que tivesse todo aquele efeito para você, para como se tivesse uma camada de maquiagem que ficasse boa para a mulher e boa para o homem. Com mais de 70 perguntas para você se desenvolver. Se você usar um filtro com uma pergunta todos os dias, você já vai estar desenvolvendo seu autoconhecimento de graça. Você já usou o filtro, Elô? Já. Tem antes mesmo da live, eu fiquei fazendo várias aqui para pensar, para saber já as respostas da ponta da língua. Porque realmente tem muita pergunta. E o filtro é lindo, maravilhoso. Mesmo. Gente, eu posso estar com a pele toda cagada. Inclusive, hoje eu gravei com essa espinha aqui, fiquei linda lá no filtro, maravilhoso. Né? É. E assim, tem perguntas que eu... E às vezes eu vejo o Júnior usando o filtro. E ele fala, não, essa pergunta eu não vou responder, não. Eu, por que que não? Ele, porque tem que pensar... Ué, mas é esse que tá aí o autoconhecimento. Exatamente. Quando te faz pensar. Eu falo, Júnior, larga a mão de ser preguiçoso, responde aí. Né? É, não precisa porque, ter tudo na ponta da língua. São perguntas que você tem que pensar, que você tem que falar, opa, peraí, não, o que que... E aí você tem que ir lá e fazer. Hoje, o que eu fiz, uma das perguntas era o que que eu vou fazer pra elevar a autoestima de quem eu amo. E eu falei que eu vou ligar o filtro em busca de qualidades para que eu possa elogiar as pessoas. Inclusive, eu vou terminar a live fazendo isso aqui. Algumas pessoas que estão aqui no chat eu já posso fazer, que eu conheço bem. E vou fazer com a Elô também. Então, você se prepare aí para o fim da nossa live. Olha, a Nina falou assim, eu não consigo controlar minhas emoções. Não por ser explosiva, e sim por ser introspectiva. Não consigo conversar. Começo a tremer e chorar. Não consigo desenvolver nada. Essa aqui é o topo da passividade. O que você diz para ela, Elô? Tá faltando autoconhecimento, porque ela não tá conseguindo descobrir aonde que ela está sendo afetada, por que que ela fica tão nervosa, né? O que que, porque não é o que a pessoa fala, mas é o que ela tá recebendo. Então é o autoconhecimento. Tem que olhar para você, amada, e dá para resolver isso, tá? Sim, muito fácil. Ah. A Joyce, ela falou assim, alguma previsão do curso efeitual? Não sei se espero ou faço de oratória, pois não tenho dificuldade para falar, mas quero um efeitual. Amada, o curso de oratória online é o curso que a Elô fez presencial comigo. Do jeito que a Elô fez no presencial, está no online. Quando você se matricula no efeitual, o curso de oratória está lá dentro. Então, assim, deixa eu explicar brevemente. A gente tem 3 cursos online. Tá? Se você entra lá no site gisquerdo.com, você vai ver tudo. Você vai ver sobre mim, você vai ver sobre o curso, você vai ver materiais gratuitos, livros, tá tudo lá para você. E a mentoria, tá tudo lá. O curso de oratória, ele é um curso para quem quer se apresentar em público, saber organizar suas ideias, para quem quer se sentir seguro para fazer isso, ou para quem tem medo e tá travado, vai super te ajudar. Vai te ensinar a gravar vídeos? Não. A fazer lives? Não. A fazer o seu canal do YouTube do zero? Não. A montar o seu treinamento? Não. A montar a sua palestra? Uau! Não. Ele vai te ensinar a entrar no universo da oratória, de uma apresentação em público. Só que ele é super importante. Tanto é que ele está dentro do efeitual. Quem compra o efeitual, o curso de oratória está lá dentro, tá? E o curso Minha Melhor Versão, ele é para você desenvolver as suas emoções, o seu autoconhecimento, o seu autocontrole, para você parar de se sabotar, para você confiar mais em você, elevar a sua autoestima e melhorar seus relacionamentos. Hoje, no dia que eu tô fazendo essa live, dia 23 de junho de 2020, o curso de oratória e o curso Minha Melhor Versão estão na promoção. Tá? Na quarentena UAU, com esse cupom de desconto, os dois, R$600 de desconto. Você vai comprar um, R$600 de desconto. Você vai comprar o outro, R$600 de desconto. Então, o que eu posso te dizer é o seguinte. Quando eu vou abrir as matrículas do efeitual? Eu não sei. Talvez eu abra em agosto. Talvez.
Se eu conseguir me organizar, eu abro antes. Mas eu tô com muito treinamento corporativo para fazer. Ontem eu fiz palestra, amanhã tem palestra, tem vários atendimentos de mentoria que eu faço. Então, para eu abrir uma turma nova, eu tenho que ter energia para cuidar dessa turma, entende? Não só é deixar o aluno lá solto do efeitual, porque eu dou muita tarefa no efeitual. Tem que gravar vídeo, tem que fazer story, tem várias coisas. Então, eu não sei quando eu vou abrir. Uma coisa que eu posso te dizer é aproveita agora. Aproveita agora e já inicia o seu desenvolvimento. Até se você, por exemplo, vou fazer a minha melhor versão agora. Você já vai me ver como é que eu faço um curso online, como é que eu me comunico dentro de uma plataforma que é diferente de uma live. Então já vai agregar para você, tá? E tem as lives ao vivo também, né? E tem as lives. Olha só, a Mônica, ela falou, eu sou muito chorona, demais, eu não quero chorar, mas não consigo, isso é muito ruim. Tá faltando controle emocional, amada. Dica para controle emocional, Elô. Tem que ter o autoconhecimento também. Tá. Tudo é o autoconhecimento. Controle das emoções e inteligência emocional. E se tá chorando demais, provavelmente você tá falando de menos. Tá guardando tudo dentro. Tá engolindo e tá vazando pelo olho. Que bom que tá vazando pelo olho, porque senão vai dar gastrite, úlcera, úrsula e por aí vai. Não vou nem falar o resto. Gente, nós temos várias outras perguntas aqui, mas a nossa live já está dando nosso limite de tempo. E eu tenho um compromisso a 1h40, ainda preciso almoçar. Aí, Elô, que horas são aí agora? Meio-dia e 18. Nós estamos 18. Uma hora de diferença. Nossa, acho que fuso mais curtinho esse. No inverno são 3 horas. É. Não, tá bem. Mas tá é bom. Ô, Júnior Souza, vem aqui falar oi pro Elô. Olha, Júnior Souza, minha gente. Oi, Elô. Oi, Júnior, tudo e bem? Aí, tudo bem? Tudo bem, graças Amor. A Deus. Eu tava ouvindo você me fritando aqui, gente. Jamais. Você está falando em fritando, a dona da coxinha mais gostosa do mundo tá aqui. A mãe dela tá aqui com a gente. Sério? Ah, que legal, saudade dela. Quando a gente passou lá na casa dela, verdade. É, lembra? A noite inteira comemos coxinha, um monte de coisa ainda. É, gente. Pois é, agora tem que vir vamos... aqui me visitar. Vamos, amor, né? Não. Pronto, já saiu daqui. Júnior Souza não achou graça da minha ideia, gente. Olha só, eu falei que eu vou terminar essa live aplicando, inclusive, o que eu me propus hoje quando eu usei o filtro Minha Melhor Versão. E é de graça você usar o filtro Minha Melhor Versão. Você pode terminar essa live já e utilizar. Você que tá no podcast, você que tá no YouTube, na fanpage, você precisa ir lá no Instagram, no meu perfil. Tem várias coisas, tá? Tem vários ícones. Um deles é do filtro. Aí você clica lá e pode começar a usar o filtro para o seu desenvolvimento. É o único jeito que eu consigo pôr para você. É, mas eu falei lá que eu ia terminar aqui elogiando, né? Utilizando o meu desafio de hoje. E eu vi aqui que nós temos vários alunos efeitual. Vários alunos Minha Melhor Versão. Ah, o J. Barreto Filho comprou de oratória. Conta aqui pra gente, amado, como é que tá o seu desenvolvimento lá, que eu quero saber. Olha só, eu vou falar da Beth Von, que tá aqui com a gente. Acabei de ver que ela mandou um coração aqui. A Beth é aluna. A Beth é uma profissional incrível, um ser humano do bem. E que ela quer o bem não só pra ela, mas ela quer o bem para as pessoas que estão ao redor. A Beth tem uma sócia que chama Bruna, Teacher Bruna, maravilhosa. E a Teacher Bruna é aluna do Minha Melhor Versão. Mas não foi a Teacher Bruna quem comprou Minha Melhor Versão. A Beth acompanhava o meu trabalho na internet, me ouviu falando do Minha Melhor Versão no valor cheio de R$997 e deu de presente para a Bruna. Porque ela quer bem a Bruna e ela sabia que a Bruna precisava desenvolver e melhorar aquilo que eu estava falando nos vídeos. E olha só que pessoa mais incrível, né? Ela não quer só o bem para ela, mas ela quer o bem para o outro e investe no bem do outro. Beth, amada, você é maravilhosa. Meu beijo especial para você, viu? E Elô, você que está aqui comigo, eu quero te dizer que eu amo você do fundo do meu coração. Te admiro demais. Uma mulher de garra. Uma pessoa extremamente amorosa, que cuida da sua família, que acredita em si e investe nos seus sonhos. Você é incrível, você tem muito potencial. E eu estou muito feliz por estar aqui com você nesse momento. O que você precisar, conta comigo, viu? Muito obrigada. Todos esses sentimentos são recíprocos.
Você faz parte dessa minha mudança, dessa minha decisão de ter vindo para cá. Você foi uma peça fundamental para todo esse meu desenvolvimento. E eu estou muito grata por isso. Eu fico muito feliz mesmo. Ó, queria poder te abraçar, mas sinta-se beijada por mim aqui virtualmente. E para a gente encerrar, assim, Elô, uma mensagem do fundo do seu coração para quem está aqui com a gente agora. É muito importante o autoconhecimento, o autodesenvolvimento. Faz com que a gente se sinta bem consigo mesma, com os outros, com os seus familiares. E ser melhor a cada dia. Sempre ver coisas boas, mesmo das coisas ruins. Ter um filtro. Então, isso a gente aprende quando a gente começa a se desenvolver, né? Ter um olhar com um filtro para que você consiga ver coisas boas. E, principalmente, a gratidão, né? Ser grata por tudo, a todo momento. Eu até lembro quando você começou com o desafio das as suas três gratidões do dia, né? E esse exercício é um exercício muito importante. Então, faça. Faça e quem tiver oportunidade, faça a minha melhor versão. Elô, obrigada, viu? De coração mesmo. Ó, beijo especial pra você, viu? Pra vocês também. Um abraço. Muito obrigada pelo convite. Gente, Elô é uau. Eu só trago gente uau aqui pra conversar com você, tá? E a rede social da Elô tá aqui na descrição desse episódio. Aí, no story eu marquei a Elô pra você também acompanhar o trabalho dela e os lugares lindos que ela vai lá em Nova York e também se inspirar com essa história maravilhosa. E aproveite essa oportunidade de você se desenvolver. Não é um curso qualquer, é um curso profundo, vivencial, embasado pela psicologia. Sim, eu sou psicóloga, vivencio isso há muitos anos, sou apaixonada pelo que eu faço e para mim é uma honra poder ter você aqui comigo nessa live e vai ser uma honra ainda maior ter você comigo dentro do Minha Melhor Versão. Aproveita essa oportunidade, você que está no replay, o link está aqui na descrição desse episódio, você que está ao vivo comigo no Instagram, o link está num story que eu fiz. Só você arrastar a tela, você que está comigo no Insta e você que está comigo no replay desse episódio, só você clicar no link e vir para a minha melhor versão que eu estou te esperando. Um beijo!